O vídeo de hoje é uma oração transformadora, uma oração clamando ao Senhor para que Ele transforme a nossa vida de dentro para fora, para que Ele mude o nosso interior, para que Ele nos abençoe. Enfim, uma oração a qual, se você fizer todos os dias, você irá colher frutos abençoados sobre a sua vida e você vai voltar aqui para me contar. Faça todos os dias, repita comigo. Vamos lá. Senhor, mostra-me o que está dentro do meu coração, dentro da minha alma, do meu espírito, nos meus pensamentos. Mostre-me tudo que não deveria estar lá. Ensina-me, me dê discernimento para entender o que eu não compreendo. Transforme a minha vida. Mude-me. Acabe com a minha arrogância, o meu orgulho, os meus medos, a minha insegurança. Ajude-me a enxergar quem eu realmente sou e a ser uma pessoa melhor a cada dia. Senhor, capacita-me para que eu possa corrigir os caminhos que eu tenho trilhados de forma errada. Ajude-me a mudar de uma maneira duradoura. Amém. Essa oração é uma oração transformadora, uma oração onde você vai pedir para o Senhor mudar o seu interior, para que ele possa te transformar, para que ele possa mudar a sua vida e com certeza irá mudar para muito melhor. Deus te abençoe, faça essa oração diariamente e colha frutos abençoados. Eu te aguardo amanhã ao meio-dia.